Ei! Pra que isso? Pra que isso? Você não me viu, não? Olha só o que temos aqui. Alice? O que você tá fazendo aqui? Esbarrando em um inútil, pelo que eu vejo. Se você tivesse ficado comigo, você estaria andando de carro agora, assim como eu. Mas não, você decidiu ficar com essa vida miserável de sempre. Minha vida miserável? Você me traiu com meu melhor amigo. É claro que ia te deixar. Ah, mas você tem que aceitar que seu amigo era muito mais bonito que você. Como meu namorado. Pois sim, ele é um homem muito importante e tem o melhor cargo em uma das melhores empresas do país. Ah, é? Sim, você não sabia? Não, sabia não. Ele é seu namorado? Sim, ele é meu namorado. E sim, ele sabe ganhar o dinheiro dele, me dá os luxos que eu quero e me deu esse carro. Não como você. Tudo bem, então. Parabéns. Tô muito feliz por você. Olha pra você. Magro, todo destruído. Toma. Pega. Talvez isso sirva pra você comprar alguma coisa. Me avise. Eu não quero ficar mais aqui perdendo meu tempo com você. Eu tenho que buscar um parceiro muito importante que vai chegar. Tchau. Boa sorte. Espero que o encontre. Obrigada. Alice, você poderia pelo menos me dar uma carona? Ai, Deus. Chefe. Bem-vindo ao país. E me desculpa pelo atraso. Tá tudo bem, não se preocupe. A verdade é que o que aconteceu não tem explicação nenhuma. Deixa eu limpar isso aqui. E você, sua incompetente? Aqui tá o chefe, você não faz nada? Mas eu não sabia que era ele. Me desculpa. Se eu soubesse, eu jamais ia deixar ele aqui esperando. Não, tá tudo bem. Calma, Ricardo. Não precisa se preocupar com isso, não. E você, eu não sei o que acontece contigo de verdade. Você tá sempre fora de si, né? Olha, a partir de hoje você tá desligada dessa empresa. Não, por favor. Não faz isso comigo, não. Não, Ricardo. Não precisa demiti-la. Então o senhor pode, por favor, me acompanhar até o carro. Mas o que aconteceu? Um carro passou por uma poça e me sujou todo. Mas ela teve a gentileza de me ajudar. Ela não sabia quem eu era, mas mesmo assim me ajudou. E continuou procurando o local pra ver se me encontrava. Acontece que ela não sabia que eu era o chefe. Da próxima vez, deixe uma foto com seu assistente, assim ele vai me reconhecer. Assistente? É, assistente. Não, ela não é minha assistente. Eu acho que deve estar havendo algum equívoco aqui. E você? Eu já te falei pra você vir fardada. Sim, mas acontece que meu uniforme tá sujo. Por isso que eu vim com essa roupa. Me desculpa. E você não pode esquecer de sempre colocar sua roupa de motorista. E chefe, eu insisto que o senhor vinha comigo. Pro senhor tomar um banho, trocar de roupa. Não, tudo bem. Eu vou com sua motorista. Faz o seguinte, vai pro escritório. Eu te encontro lá. O senhor tem certeza? Sim, claro. Então tudo bem. E você? Lembre-se de fazer seu trabalho direito. Senhor, é um prazer te receber no Brasil. Obrigado. Espero no escritório. Foi por pouco. Muito obrigado por não me denunciar. Esse trabalho é tudo que eu tenho. Tudo bem. Não se preocupa, não. Não, não tá tudo bem. Eu te tratei muito mal. E na verdade é que, desde que a gente terminou, minha vida tem sido um desastre. Perdi meu emprego, perdi minha casa e quase terminei com todas as minhas economias. Eu entendo você. Tudo bem. Mas vejo que você se saiu muito bem. Como que você conseguiu? Ah, muito trabalho. Desde que brigamos, eu fundei a empresa, trabalhei muito e a empresa cresceu. E assim eu pude superar um momento ruim e crescer. Foi então que eu decidi escrever um livro de autoajuda. Toma, pega pra você. Pode ser útil, hein? Serviu pra muita gente. Um livro de autoajuda. Sei. Egocêntricos. Sim, egocêntricos. Mas realmente me ajudou. Eu tava destruído quando você e eu terminamos. Eu tava num poço muito escuro, mas consegui seguir em frente. E o que eu aprendi pode ajudar muitas pessoas. E eu coloquei tudo aí. Basicamente, ele diz que se você planta coisas ruins, você colhe coisas ruins. Você colhe o que planta. Clássico. Clássico. Que tal irmos para o meu escritório e lá você me conta mais sobre você e como você tá? Me desculpa,
Muito obrigada pela oportunidade. E sim, vamos lá. Se eu quero ser a melhor, eu quero ser a melhor motorista que já vi. Exatamente. Essa é a atitude. E vamos tomar um café depois, né? Sim.